steps and one more in. The shadows reside. A melody unwinds. Bittersweet lullaby. Lost in the static. Searching for a sign. A flicker of hope in this empty desire. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Trazendo aqui para vocês parte 2 do New World, né? Vamos começar. Vamos lá, né? Vamos dar sequência. Galerinha, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá aquele like. Dá aquela força pra gente saber que o conteúdo que a gente tá postando tá sendo legal pra vocês e vocês estão gostando. Então compartilha com seus amigos, chama todo mundo pra assistir e deixa nos comentários aí embaixo o feedback de vocês. E após a gente terminar esse jogo, qual outro jogo que vocês vão querer que a gente traz aqui pro canal? Belezinha? Então, vamos lá. Deixa rolar. Vamos dar uma olhada aqui. Então, vamos lá. O que, que a gente precisa fazer? Vamos dar a sequência na parte 2. Olha, tem um cara montado num leão lá. O cara é brabo, hein? Olha, ele tá vindo pra cá. Love Blood Kill. Olha, será que esse cara tá querendo atacar a gente, tropa? Vamos dar uma olhada. Não, acho que ele não tá, não. Cara humilde. Cara humilde, cara humilde. A gente encontra aqui. Vamos ver. Então, vamos lá. Procure sobreviventes nos destroços de Orgulho de Krato. É o nosso naviozão naufragado ali, cara. Então vamos lá. Vamos atrás. Ó, tem um inimigo ali. Meteu sarrafo nesse cara aqui, ó. E aí, parceiro? Você tá bom, cara? O que você tá fazendo aí? Ah, era, né, parceiro? Não teve nem chance. Nem chance, nem clicou. Isso é apenas o começo. Todos esses marujos se juntaram à nossa causa. Logo, será a humanidade inteira. Interessante. Desbloqueamos mais uma arma. Ó, escutando os... Só o cara aqui, rapaz, você veio atrás de mim mesmo. Já era. What is this? Ah, uma rapieira. Uma rapieira. Isso. Espaço selecionado aqui, né? Mais um. Vou jogar com ela pra ver como é que é. Legalzinho, ó. Interessante. A gente
Pega os caras desprevenidos. Os caras tomam um danão, hein? Olha, mais um kill que a gente fizer, a gente libera uma habilidade pra ela. Então vamos lá, né? Vamos descobrir qual que é a primeira habilidade dela. E esse carinha aqui. Falei no primeiro ataque. Vamos ver. Corte tão rápido que estende o alcance da lâmina em até 5 metros. Interessante, hein? Lance de 7 de 5 ataques. Vou pegar esse aqui, né? Vou pegar esse aqui, né, tropa? Vamos ver. Por longe. Muito longe, né, tropa? Comam chumbo, idiotas! Não vão conseguir um pedaço de Grace Omega tão facilmente! Oh, vamos derrubar isso aqui. Se afastem, cretinos! A menos que queiram comer chumbo! Volta à areia. Eu agradeço. Conheço um lugar seguro por aqui. Vamos! Vamos então, hein? Será que eu não consigo subir lá, não? Não, achei que eu podia subir lá. E aí galerinha, se você não é inscrito no meu canal, se inscreve aí, dá aquele like, aquela força pra gente, que a gente vai saber daí que vocês estão gostando do conteúdo, e motiva a gente pra trazer mais conteúdos pro canal, tá trazendo aqueles jogos legais que todo mundo sonha em jogar, mas nem sempre consegue. Nossa, não é mesmo? Mal consigo expressar o quanto é reconfortante ver um humano. Comecei a pensar que estava sozinha aqui, que o resto do mundo tinha enlouquecido. Não se preocupe. Tem uma torre aqui perto. Ótimo. Já imaginava que haveria algum tipo de vila por perto. Pretendia procurar assim que terminasse aqui. Mas não vou abandonar uma frota de navios recém-naufragados. Muito menos se puder escolher. Então tá bom. Não é meu primeiro naufrágio, sabe? Claro. Não que esses pati... Ah, esse é o espírito. Trato... Vamos lá, né? Vamos pra cima, vamos pra cima. Uma cartinha, né? Cadê ela? Ficou pra trás, é? Que tipo? E roubarão uns dos outros, como ratos brigando por migalhas. Leia o manifesto da embarcação. Vamos lá então. Porco grande, rapaz. Interessante. Thank you.
manifesta de partimos de Honfer com o porão lotado e alguns itens valiosos em Paris para presentear os soldados do novo forte. Esses itens incluem um candelabro de prata de corte do falecido rei Henrique o Grande, um cálice abençoado do bispo Richelieu da igreja de Luçon e um astrolábio usado por Samuel Champlain durante uma viagem pelo Grande Oceano Ocidental. Rapaz, só estrela, tropa. Porcão aqui dormindo, ó. Toma, mano. Dormir não, meu filho. Morrer. Vai pra vala. Vai virar churrasco. É já. Não tem um aqui já, hein? Tô ligado. Mas. Já vi, hein? Dá uma olhada aqui atrás. Interessante, hein? Galera, porcão. Nem clicou, rapaz. O que tem aqui? Porcão aqui, violento. Vamos lá. Olha lá, tropa. Comenta aí o que vocês estão achando do game. Deixa aí embaixo aí, não? Por aqui mesmo. Olha só você aí. Estava Thanks. Ficando preocupada. Mas, infelizmente, é isso aí, camarada. E muito valente com essa confiança toda. Não que eu esteja reclamando. É a maior parte da... Vamos lá, hein? Esse espadão aqui agora é só pra... pavio arrebenta. Hey, my friend. Carinha aqui, hein? O que você tá fazendo aí, meu parceiro? Tomou, hein? Já era. Tem outro aqui. Tem um cara com escudo aqui. Rapaz, esse espadão aqui é bom, hein? Muito bom, gurizada. É forte, hein? Tá no pancadão. Esse baúzinho aqui vai ter pra nós. Chapeuzinho. Chapéu enfeitado. Ó. Rapaz, combinou. Combinou com o meu cabelinho. O que tem aqui? Nothing. Nothing. Vamos lá, né? Volte para a torre de vigia de guarda-ventos. Então vambora. What is this?
tem aqui? Tem, os caras estão sofrendo com comida aí. Aqui é bem raso, né? Aqui, deixa eu dar uma mergulhada. Mergulhada? Não vai dar pra mergulhar, não. Vejamos. Ó, tem uns parceiros ali que é. Olá novamente, camarada. Ainda bem que está conosco. Enquanto esteve fora, creio ter localizado a origem desta tempestade interminável. Viu só? Agora temos alguém querendo ajudar. Não posso fazer isso sozinho. Desconfio que será perda de tempo, mas pode tentar. Por que não? Não é mesmo? Tentar, né? Pedir ajuda pra mulher aqui. Agradeço por... O bom e velho Vigia Leyson, já ouvi muita coisa do faça como quiser. Só espero que não acabe como um desses monstros. Não se preocupe com a sua pilhagem. Vamos lá. Alcance o Vigia Reese perto da entrada das cavernas do mar. Tá pra lá. Vamos lá, né, galera? Dá um pulinho lá. Começou a chuva aqui em casa. Chuvão forte, hein? Vocês vão me desculpando aí o áudio. Se ficar com muita chiadeira, peço desculpa pra vocês aí, tá? Essa chuva aí não contava com a minha astúcia. Hello, my friend. Ei, menos você, em dúvida. Opa, o que você tá fazendo aí abaixadinho, cara? Não sei. Chega muito se perto de mim assim não, cara. Maldição! Sai pra lá, rapaz. Perto demais, hein? Entre em caverna de maré velha e procure a fonte da corrupção. Ok. Tomou. E testemunharão a revelação do poder, o verdadeiro futuro da raça humana. Rapaz. Vamos ver nas costas aqui. Vou pegar esses caras tudo. Não vai sobrar ninguém, não. Pra vocês também o canhãozão aqui, ó. Parece ser interessante, hein? Vamos lá.
não tem. A movimentação aqui, ó. Tem que ficar aqui. Rapaz. Rapaz. Esse aqui é um canhão mesmo. Toma. Pô, uma botinha nova. Gostei. Ih, rapaz, tô usando minhas balas aqui. Tô nem vendo. Boa. Tem um boss ali, hein? Vamos lá, né? O que ele tá fazendo? E aí, cara? Tudo bem aí? Toma na cabeça aí, ó. Que isso? Acredito que eu tenho que pegar esse cara aqui, né? Destruir isso aqui, com certeza. Essa outra, né? É, faleceu. Ó, calça nova. É, minha calça de antes não foi equipada. Isso aqui tá melhor, né? Vamos lá. Rapaz, ele tá de volta. De gelo aqui é interessante. Ó, tomou um crítico. Não dropou nada dessa vez. Então vamos lá, vamos voltar pra torre do vigia. Falar com o cara lá, entregar a missão pra ele. Falar que a gente derrotou o cara. Mosquete. Ah, é o lado que eu não tinha vindo. Foi pelo outro lado. Então, vamos embora. Vamos entregar a missão aqui, né, rapaziada? Passa, passa, passa. Era pra ir de mim aqui, né? Ué. O cara fugiu mesmo. Eu não vou atrás, não. Aí, faleceu. Vambora, né? Você rouba o que é meu. Acredite, meus seguidores.
e agora atrapalha meus planos. Isso é algo pessoal. Pode crer que é. Relaxa. Relax. Então, rapaziadinha, eu vou ficando por aqui. Vou entregar essa missão aqui. Mas a gente vai finalizar por aqui essa segunda parte. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Ative as notificações para você receber mais conteúdo como este. E muito obrigado por ter assistido até aqui. Um grande abraço e valeu! E você acabou com ele? Pois aqueles que estão aqui, detesto pedir que você leve as más notícias, mas preciso ficar aqui. Basta entregar o relatório na guarda do portal. Rapaz, a gente ficou galudão, hein? Ó. Gurizada. Muito bom. Então, aquele abraço e valeu!